Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV. Tudo bem com vocês? Bom, vamos estar resolvendo outra questão do exame de suficiência. E eu vou estar pedindo para vocês, como sempre, que ainda não está inscrito no canal, clique neste link para estar inscrevendo-se em nosso canal no YouTube. Com apenas um clique, você vai ter acesso a várias questões comentadas, material totalmente grátis para estar estudando para o exame de suficiência e estar se dando bem na carreira de técnico, de contador. Então é isso, divulgue os vídeos, compartilhe nas redes sociais. Vamos juntos aí, estudando e melhorando o nosso conhecimento teórico na carreira. Vamos lá então, segundo exame de suficiência 2014, bacharel, questão número 15. O assunto é folha de pagamento, assunto muito interessante, não só para contadores, para técnicos, mas também para qualquer um, porque todo mundo tem interesse aí na folha de pagamento, em receber o que é seu, né, e pagar aquilo que deve. No caso do patrão, né, ele tem interesse em folha de pagamento para poder estar pagando corretamente e não ter problemas, né, trabalhistas, e o empregado, ele quer receber o que é dele, e todo mundo então tem interesse nesse assunto, que é folha de pagamento. Então vamos lá juntos resolver mais uma questão. Bom, a questão de hoje, questão 15, fala o seguinte: uma sociedade empresária apresentou os seguintes dados extraídos da folha de pagamento do mês de agosto de 2014. Então, que tem várias informações aqui, tudo junto, embaralhado, né? Imposto de renda retido na fonte dos funcionários, hora extra, FGTS, enfim, várias coisas aqui e seus respectivos valores do lado direito. E ele pergunta pra gente o quê? Considerando-se apenas os dados acima, o valor total da despesa do mês de agosto de 2014 corresponde a. Então tem quatro alternativas e a gente vai da letra A, letra D de dado e tem que estar encontrando a alternativa correta. O que é muito importante estar sabendo aqui é que o enunciado realmente quer, né, perguntar para você e ele quer que você responda o quê? Ele quer saber o valor das despesas do funcionário ou da empresa? Aí a gente tem que estar interpretando aqui. Vou dar uma dica para você. Veja o seguinte: uma sociedade empresária apresentou os seguintes dados, né? Então, é a sociedade empresária que está apresentando os seguintes dados, não é o funcionário, não é o empregado. E depois ele pergunta embaixo: considerando-se apenas os dados acima, o valor total da despesa do mês de agosto de 2014 corresponde a. Então, fica a dica: ele quer saber apenas as despesas dessa sociedade empresária no mês de agosto de 2014. Então, você vai pegar tudo que é da empresa, né, tudo que é do patrão, que ele vai ter como despesa, você vai incluir, e o que for do empregado, você vai excluir. Com essa dica, fica fácil estar resolvendo a questão. Então, né, vamos lá, tente resolver em casa. Em seguida, eu vou estar mostrando para vocês o passo a passo, como resolve esse tipo de questão aí relacionado à folha de pagamento. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder. Bom, agora então eu vou estar mostrando para vocês como que faz esse tipo de questão. Do lado esquerdo, para estar facilitando a resolução, eu coloquei o enunciado. E do lado direito está aqui a resposta e vocês vão ver o que foi feito aí passo a passo, então, né? Bom, como eu grifei aqui, já falei para vocês lá atrás, né, que é muito importante estar sabendo que é uma sociedade empresária e o valor total das despesas do mês de agosto de 2014 dessa sociedade empresária. Então, essa parte é muito importante para poder estar resolvendo o exercício. É o primeiro passo, né? É saber que despesa que o exercício, né, quer que você fale, né, quer que você responda. Em seguida, né, você vai separar então o que é do funcionário e o que é da empresa, né? Vamos ver aqui então, né, passo a passo aqui então, né? Imposto de renda retido na fonte dos funcionários é algo do funcionário, então você exclui, não é o que o exercício quer saber. Hora extra, quem que paga a hora extra? É o patrão, né? É a empresa. Então você inclui. Por isso que eu coloquei essa bolinha aqui, né, esse quadradinho esquerdo aqui vermelho, que a gente vai usar essa informação. Essa terceira informação a gente não vai utilizar: contribuição previdenciária dos funcionários. É uma contribuição previdenciária do funcionário, não é do patrão. Então não é uma despesa para a empresa, ela apenas retém e repassa para o governo. É, em formas aí de tributos, em formas aí, né, de contribuição, né, previdenciária. Então a gente vai excluir essa informação, não vai estar utilizando esse valor de R$ 7.200. Contribuição previdenciária patronal. Patronal, né? Patrão. Então esse valor de R$ 23.168,40 a gente vai estar utilizando, é uma despesa dessa sociedade empresária. Salário família não entra essa informação, a gente não vai usar, porque salário família é uma despesa aí do governo, né? É um benefício que o governo dá aí para o funcionário, né, que está precisando. Então a gente não vai estar utilizando essa informação, assim como o salário maternidade é um benefício do governo. Se alguém paga, não é a empresa, né? Muito menos o empregado, porque o empregado recebe. Quem paga é o governo. Então, salário maternidade a gente não vai usar. Salário base dos funcionários, 85 mil, é uma despesa da empresa. É, a empresa tem que estar pagando esse salário base dos funcionários, então a gente vai estar utilizando essa informação. Assim como o FGTS, né, a empresa paga aí todo mês ali, né, então tem que estar incluindo ali o valor de R$ 100.134. Vale transporte, parte dos funcionários, a gente não vai usar, porque é descontado direto da fonte dos funcionários, então não interessa para a empresa, não é uma despesa para ela. E vale transporte, né,
parte da empresa, a gente vai estar utilizando, então, o valor de R$ 4.500. A questão pede apenas o que efetivamente são despesas na folha de pagamento para a empresa, ou seja, o que é descontado do funcionário e a empresa repassa aos cofres públicos, ou valores que a empresa poderá se abater no INSS, como salário, família e maternidade, não são despesas. Isso aqui é uma observação que eu coloquei, né? Mas nada mais é do que o que eu te expliquei aqui, né? O que é do governo a gente não vai usar, né? Não é uma despesa da empresa. O que é do empregado a gente não vai usar, porque também não é uma despesa da empresa. E o que é despesa da empresa efetivamente é o que eu marquei o quadradinho aqui, né? Que é o que a empresa realmente vai pagar. Então, fica fácil agora, né? Você basta extrair as informações daqui do enunciado e montar uma tabelinha, né? Despesa da empresa, qual que vai ser? Salário base dos funcionários, no valor de R$ 85.000, né? A gente vai estar usando essa primeira informação. Depois, horas extras, né? No valor de R$ 4.800, a gente vai estar utilizando. O FGTS, no valor de R$ 100.084, a gente vai estar utilizando, né? Valor aí do FGTS. Depois vai o vale transporte parte da empresa no valor de R$ 4.500, a gente usa também. Contribuição patronal também, né? R$ 23.168,40. Soma tudo, vai dar um total aí de despesa de R$ 124.652,40. Portanto, aí gabarito letra A. Então a questão é essa, né? Bastava apenas peneirar, né, o que a gente vai usar, o que é a despesa da empresa. A gente joga aqui na tabelinha, soma tudo, né? Operação básica de adição e já chega na resposta letra A. Tranquilo. O que poderia confundir é você, por exemplo, incluir salário família no meio, incluir salário maternidade no meio, ou sei lá, pegar essa parte de vale transporte parte dos funcionários e incluir, ou então só somar as partes dos empregados. E, né, então poderia confundir isso aí, né? Mas fazendo isso aqui que foi dito na aula, não tem erro. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo. E agora eu vou estar falando um pouquinho aí para vocês dos nossas apostilas aí que complementam o seu estudo, né? O curso de contabilidade em apostilas PDF. Tem o curso de contabilidade geral, que fala do iniciante ao avançado. Tem o curso de contabilidade de custos e o curso de auditoria. É um material em PDF que a gente utiliza como um complemento para essas aulas gratuitas no YouTube. Seria interessante você ter em casa, porque aí você pode estar acompanhando, né, muita coisa legal por essas apostilas. E caso você queira consultar uma teoria rápida, tem aqui, tem tudo aqui, o material caprichado para você. O valor é muito barato. Se você quiser apenas apostila de contabilidade, é R$ 20,00. Se você quiser apenas apostila de auditoria, você pede o pacote 2, que é R$ 20,00. Se você quiser apenas o pacote 3, que é apostila de custo, também sai por R$ 20,00. Tudo, né, que é o que eu recomendo você comprar, sai por apenas R$ 50,00. Você vai receber aí os 3 pacotes, né, que tudo junto aí no pacote 4. Por apenas R$ 50,00 você vai ter aí auditoria, custo e contabilidade geral aí. Como que você vai comprar? Você vai estar mandando um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e está solicitando seu pacote. Em seguida, você vai estar recebendo um outro e-mail com as instruções para o pagamento. E ao ser feito o pagamento, você manda o comprovante para mim aqui no e-mail e eu em seguida já vou estar te enviando online, na mesma hora, um outro e-mail já com os arquivos para você poder estar lendo no seu tablet, no seu celular, estar imprimindo, né, lendo no computador, enfim. Você vai ter um material bacana aí para poder estar estudando do seu jeito. Muito obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador. Continue acompanhando os vídeos, porque vai ter muita coisa legal aqui no canal. Já somos 13 mil inscritos. Clique aqui neste link, inscreva-se, né? Vamos continuar aumentando essa comunidade aí, um ajudando o outro. E vamos junto aí, né, fortalecendo a classe contábil. O Contabilidade TV já está em 13 mil. Muita gente passou assistindo meus vídeos. Eu fico muito feliz mesmo. Aliás, não é um meu vídeo, é o nosso vídeo, né? No caso, eu entendo que muita gente aqui nos comentários aí deixa dicas, sugestões, às vezes até me corrige, e é bacana mesmo, a gente vai junto aí melhorando o conhecimento. Valeu, galera, aquele abraço, Deus abençoe a sua vida e continue estudando, e até o próximo vídeo. Fui!